Monte Sinai. Foi ali que Deus apareceu para Moisés, dando-lhe a ordem para ir ao Egito libertar os filhos de Israel. Foi também ali que os 10 mandamentos foram anunciados, revelando a vontade de Deus para a humanidade. Extremamente maravilhoso. É algo extraordinário e indescritível. E não somente isso, a sensação que nós sentimos aqui nesse momento do lugar onde Moisés esteve é algo extraordinário, fantástico e renovador da nossa fé. O fato é que ali houve uma aliança entre Deus e seu povo. Ele entrou na história humana. E isso é a melhor notícia que alguém podia ter. Pois se de fato Deus interveio no passado, Ele poderá fazê-lo no presente. Foi no Sinai que, depois de uma aliança com Deus, o povo se tornou uma nação forte. Deus ouviu o gemido e então lembrou da aliança que ele fez com o patriarca. Tem misericórdia de nós, Senhor. Ouve o nosso pranto. Escuta o nosso clamor. Somos ovelhas de teu rebanho, Senhor. Não nos deixe sós. Qual a relação entre o Monte Sinai e o altar? Durante 40 anos, Moisés esperou a manifestação de Deus, mas não o buscou. Ele trabalhou 4 décadas sem adquirir sequer um rebanho próprio, sem motivação, projeção ou perspectivas. Até que um dia ele decidiu direcionar a sua vida para o Monte Sinai, o altar do Deus vivo. A árdua subida até o monte despertou em Moisés um desejo de mudança. Ele desceu daquele monte com uma nova identidade, a identidade do Altíssimo, que o fez de um simples pastor de ovelha ao libertador de Israel. Isso mostra que Deus não fica indiferente ao gemido ou opressão daquele que sobe ao altar do sacrifício e se dispõe a obedecê-lo, ficando assim na sua dependência.